E aí galera do canal Zona de DS, beleza com vocês? Eu sou o Terry, o Tensei, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Bem galera, estou trazendo hoje para vocês aqui a final do nosso torneio de sábado. Foi aí o nosso torneio edição número 47 e estava válido apenas cartas TCG. A gente contou aí com 36 participantes e eu vou estar mostrando agora a final para vocês aí que ocorreu entre eu, Terry e Yuten do clã MIBR, que estava jogando aí de Zhoudk Kaiju versus SamBR, que estava jogando com um deck Zhoudk Frogzoic. Vai ser bem interessante aí essa final. Então, bora rodar aí então. Bem, galera, agora vamos ver aí como é que fica o nosso top 4. Em quarto lugar fica o Itami do clã MD, jogando com deck Zhoudk Kaiju. Em terceiro lugar, Henrique do clã MIBR, jogando com deck Zhoudk Eidolon Fact. Em segundo lugar, fica então o SamBR, jogando com deck Zhoudk Frogzoic. E em primeiríssimo lugar, Terry Yuten do clã MIBR jogando com deck Zhoudk Kaiju. Ganhei aí de 2 a 0 na final, como vocês viram aí. O SamBR não deixou a partida se prolongar muito, admitiu a derrota no momento que ele viu que não dava para ele jogar mais. E por isso foi tão rapidinho aí. E eu vou estar deixando para vocês aí o canal do Sam na descrição, para quem talvez não conheça ainda. E então vamos agora para as decklists. Beleza, então galera, estou aqui com a decklist do SamBR, que estava jogando aí com Zhoudk e Frogzoic. Ele basicamente juntou a decklist Zhoudk com um deck Frogzoic e acrescentou algumas cartas aqui que causam uma sinergia muito interessante. Ele usou aqui o Absolute King Backjack, que tem um efeito aí de quando é enviado para o cemitério você pode ver até três cartas do topo do seu deck e colocar elas na ordem que você quiser. E também tem um efeito no cemitério, você pode banir ele durante ambos os turnos e ver o topo do seu deck aí. Se for uma normal trap card, você pode setar ela no campo e ainda pode ativar ela nesse turno. E caso não seja, você envia para o cemitério. Isso funciona bem com as cartas Paleozoic. Ele pode estar setando elas aí, ativando no mesmo turno que ele seta. Ele também usou aqui a Quaking Mirror Force, que é uma boa carta nessa situação também. E ele também acrescentou a carta aqui, Lamoring Nest Door, que é o um motivo aí pro deck dele ter 60 cartas, que essa carta, quando você ativa, você envia a diferença de cartas do seu deck pro deck do oponente, se você tem mais cartas no seu deck. Então ele consegue enviar uma quantidade absurda de traps dos Frogzoic aqui pro cemitério, as cartas Paleozoic. Também consegue enviar os Pruning Toadin, também é uma possibilidade dele estar enviando. E ele usa também aqui Instant Fusion, ele consegue fazer aqui o Elder Entity Northern e consegue fazer Exceed fácil, Rank 4, e também consegue invocar aqui os Rank 2 com as traps mais os Frogs. E a decklist dele é interessante. Na final contra mim ele não teve muita sorte, as open hands dele foram muito ruins, mas ele conseguiu eliminar todos os oponentes aí até chegar na final. Tornei aí com 36 participantes, então o deck dele conseguiu fazer um bom estrago aí nos jogadores. E é uma possibilidade de você estar baixando e testando o deck dele. Vai estar o link aí na descrição, você pode estar acessando ali. Espere os 5 segundinhos aí da Defly, baixem, teste, comentem aí o que vocês acharam do decklist dele. E então bora lá então ver a decklist do primeiro colocado.
Pronto, galera, estou aqui com a decklist do primeiro colocado, que no caso foi eu mesmo. Eu estava aí jogando com o Zojic e Kaiju. Vocês viram recentemente aí no meu último vídeo que eu postei a minha decklist que eu ganhei o torneio do Brasileirão. E eu fiz algumas alterações daquela decklist para essa. Eu acrescentei aqui a My Bold Oasis Unshield, que eu até comentei com vocês, no lugar daquela Starlight Road. E no extra deck eu acrescentei um monstro que eu acho assim que não pode faltar, é o Gagga Samurai. Ele tem um efeito muito bom que você pode estar tirando uma unidade dele e selecionando o monstro Gagga que você controla, e ele pode estar atacando duas vezes durante o turno, e ele é muito bom para você finalizar partidas aí. Teve uma partida que eu cheguei a usar ele e consegui dar um OTK, se eu não me engano, e ele ataca duas vezes, então é 3.800 de dano, dependendo da situação. Teve duas partidas nesse torneio que eu levei Maxi durante o meu turno que eu tava fazendo meu combo aí de Zodic. Eu insisti no combo, acabei dando OTK nas duas vezes que eu fiz isso. Se não foi OTK, eu cheguei perto e acabei ganhando por conta disso, porque eu arrisquei no caso, o oponente acabou por não puxar nenhuma Ghost Ogre para parar meu combo, e foi esse fato aí que me deu as vitórias. Para chegar até a final, eu insisti no combo, apesar de ter levado Maxi. Em certas situações, eu sugiro aí que você arrisque, porque se você parar o seu turno aí com o Hatchpyre em posição de ataque e passar o turno sem ter chance de se defender, é muito provável aí que você acabe perdendo a partida. Então, às vezes, a gente tem que arriscar mesmo. E eu gostei do desempenho desse deck, o desempenho que eu estou tendo com esse deck. Está sendo assim bem mais gratificante do que jogar com o ABC, apesar de eu ter gostado bastante de jogar de ABC nesses formatos passados aí, nessas edições passadas de torneios. Mas agora eu vou me focar um pouco mais no Zodic, que é o meta atual, né? E é possível que eu faça várias alterações ainda, eu estou deixando o deck do jeito que eu quero, estou constatando jogadas, várias coisas assim que a gente vai vendo jogando. Então, galera, eu vou estar deixando essa decklist minha aqui, essa versão nova aí na descrição também. Você pode estar acessando aí, baixando. Joga lá na sua pasta deck do Yu-Gi-Oh! Pro. E digam aí nos comentários o que vocês acharam da decklist. E para quem quiser estar participando dos nossos torneios, pode estar comentando aí caso tenha alguma dúvida. Basicamente, você acessa o nosso blog lá, que as inscrições vão estar lá no post. É sempre o primeiro post que fica lá disponível. Os torneios são sempre aos domingos às 19 horas e aos sábados às 21 horas. A gente varia entre TCG e OCG. No sábado sempre é TCG e no domingo é TCG e OCG. Então, conto aí com a participação de vocês aí nos próximos torneios. E peço aí para que você deixe seu like no vídeo, não se esqueça aí, pois ajuda muito aí a gente na divulgação. E também, se ainda não for inscrito, se inscreva no canal, venha fazer parte do nosso grupo. Temos um grupo aí no Facebook também, Grupo Zona de Duelos, participa lá. Os links aí estão todos na descrição e as decklists do terceiro e quarto colocado estão lá no nosso blog, podem acessar a postagem lá do resultado que vocês vão estar vendo. Então é isso aí, meus amigos, vou ficando por aqui. Até a próxima e fui!